abençoe estas alianças que eles entregar um ao outro, como verdadeiro sinal do amor e da fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ainda segurando as alianças, vamos ouvir as preces que queremos de coração direcionar ao Eric e à Suelen. Vamos ouvir as preces. Respondemos, Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Por Eric e Suelen, para que cheguem à felicidade plena, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que conceda aos noivos a sabedoria para ser igreja doméstica em sua casa, ensinar a seus filhos o caminho de Jesus, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que não falte a este casal o trabalho, a moradia, o sustento, a solidariedade dos amigos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos casais aqui presentes, para que, tendo participado dessa celebração, se sintam renovados no seu amor e na sua união, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Então agora, confirmando as nossas preces e os nossos desejos para com este casal, o Eric e a Suelen, agora é o momento que vocês irão confirmar. Essa é sua. Só segura por enquanto. Isso. Esta mãozinha aqui. Você vai dizer assim, Suelen. Suelen. Recebe esta aliança. Recebe esta aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. E da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. E do Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Amém. Amém. Dá um beijinho aqui. Dá um beijo. Beija. Beija aqui. Beijo. Você vai dizer, Eric. Eric, recebe esta aliança. Recebe essa aliança. Em sinal do meu amor. Pelo sinal do meu amor. E da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Em nome do Pai. E do Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Amém. Amém. Dá um beijinho aqui. Muito bem. Agora, Eric, Suelen, este momento muito importante que todos nós esperamos, mas é aquele momento que você não pode estragar a maquiagem dela, mas é o momento que vocês vão fazer um selo com um beijo do amor sacramentado. Então, vocês já estão casados, aquela frase que todos nós esperamos. Pode beijar não a sua noiva, mas pode beijar a mulher de sua vida. Vivos casados! Parabéns! Vamos receber agora a bênção. Agora eu convido. Você teria um problema se ajoelhasse? Vocês podem ajoelhar? Eu convido agora aqui os padrinhos, por gentileza, que vocês fazem parte, ajoelhar, vocês fazem parte, podem ficar em pé aqui, por gentileza, nós vamos agora abençoá-los, tá bom? Pode vir os familiares, os padrinhos. Eu pediria que faça um círculo aqui, se quiser vir aqui, melhor para vocês. Isso, então vamos estender as mãos para eles, porque nós agora vamos suplicar a bênção nupcial para o Eric e para a Suelen. Vocês têm que desejar aquilo que vocês querem, que eles saiam daqui e passem a viver. Preserve aquilo que é tudo provindo do amor,
do respeito e da fidelidade. E também que, por via das orações, das nossas intenções, o sonho deles possam certamente colaborar com os sonhos da família e certamente com os sonhos de Deus. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Ó Deus, santificastes misteriosamente a união conjugal desde o princípio, a fim de prefigurar no vínculo nupcial o mistério de Cristo e da Igreja. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permanecerão no coração da vossa filha, a Suelen. E ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela, confie o seu marido, o Eric, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e cordeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé, e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro, e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo, sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e o convívio dos santos, por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora, amados irmãos, peço que possa ficar ainda em pé. Vamos rezar agora a oração universal, para preparar, porque eles desejaram receber o sacramento da Eucaristia, então podem ficar ainda assim, e vamos todos nós, unidos em orações, rezar juntos com esses nossos amados irmãos que estão constituindo hoje a família querida por Deus. O sacramento do matrimônio é esta união. Então queremos entregar estes nossos irmãos, o Eric e a Suelen, e todos os seus, nos braços do Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres dos pecados. E protegidos de todos os perigos, enquanto viver a esperança e na unidade e na certeza do Cristo nosso Senhor. Jesus Cristo nosso Senhor, que dissestes aos vossos apóstolos, diga também a esses vossos filhos, não olhem os nossos pecados, mas a fé do sacramento da Igreja, que agora nos receberam, possam ser de fato um testemunho do amor conjugal. Por isso, Deus de bondade, na unidade do Pai, do Filho e do Espírito Santo, também na unidade familiar entre o Eric e a Sueli, e todos os seus familiares possam verdadeiramente consolidar o amor que diante do vosso altar
eles estão recebendo como aliança nupcial. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz Eric e Sueli, de quem encontra no Senhor o seu refúgio, a explicação de sua existência. Eis diante dos vossos olhos, Eric e Sueli, Jesus Cristo. Peçam neste exato momento aquilo que vocês sonham com o relacionamento de vocês pós o sacramento do matrimônio. Peça aquilo que está no íntimo dos vossos corações e agradeça por tudo aquilo que até aqui Deus já lhes concedeu. Ei, Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Eric, eis o corpo de Cristo. Amém. Suelen, eis o corpo de Cristo. Amém. Participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que o Eric e a Suelen, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Então agora vamos para a assinatura. Pode se levantar, por gentileza. Thank you.